Angola está com uma nova geração que promete dar sequência àquela Copa Africana histórica dos Palancas Negras. A geração pós-Copa Africana de Nações, com nomes da diáspora, chamam a atenção e nós vamos trazer os principais nomes da próxima geração. E para isso eu convidei Marcos Carvalho, comentarista da Casa TV e produtor de conteúdo sobre África, lá no Ponta de Lança, e que já morou em Angola, para a gente desbravar essa missão. Então, bora lá! Fala galera do canal África Mamba, prazer estar aqui com meu amigo Luiz, meu irmão, né? E a gente vai falar de Angola, né? A gente grava, inclusive, é um dia depois do tricampeonato do Petro, então a galera, né, que é torcedora do Petro, que tá chegando no vídeo, que eu sei que participa bastante aqui no canal África Mamba, né? Parabéns, né? O pessoal aí que torce pro Dagosto, calma, né? Daqui a pouco o Dagosto volta também a ganhar, e se me mandem uma camisa do Dagosto que eu aceito. Mas vamos falar de Angola, vamos falar de seleção angolana. Tem bastante coisa para falar aí, né, Luiz? Agora de vez parece promissor e parece que vai decolar. Exatamente, meu amigo. Inclusive, já deixa o like aqui pro pessoal que tá assistindo, o pessoal de Angola sempre fortalece muito e tal. Esse nosso vídeo chegou até você, tanto os angolanos que moram no Brasil ou os angolanos que estão morando em algum lugar de Angola. Deixa o like aí e já compartilha, porque aqui a gente está sempre falando sobre os países lusófonos. Meu amigo Marcos, a gente tem um trabalho muito interessante do Pedro Gonçalves, né? E curioso, porque antes da última Copa Africana das Nações, o trabalho do Pedro Gonçalves não era tão bem avaliado assim. Eu tenho até uma perspectiva muito particular, eu não sei se tu compartilha também disso para mim, que o Pedro Gonçalves foi por muito tempo um escudo da própria Federação Angolana que viveu uma crise, assim, né? Antes da Copa Africana das Nações, muitas escolhas, dúvidas e etc. Tem aquela grande Copa Africana de Nações, né? Inclusive surpreendendo a muitos, e para mim o melhor futebol da Copa Africana de Nações. E agora a gente faz esse vídeo pós-Copa Africana de Nações, com já eliminatórias para a Copa do Mundo, né? Do continente africano, Angola tendo aí rodadas muito importantes em 2024. Mas como a gente pode falar desse projeto do Pedro Gonçalves, um cara técnico jovem, com uma base lá no futebol português, no Sporting, sempre gostou de trabalhar com jovens. E como você vê ele depois dessa Copa Africana de Nações, os frutos que ele deixou? O Pedro Gonçalves, ele é um profundo conhecedor do futebol angolano, né? Ele trabalhou muito tempo com categorias de base, né? Conhece jogadores, assim, jogadores que ele convoca hoje em dia, ele conheceu, assim, como meninos, bem pequenos mesmo, e foi acompanhando, foi convocando, ele foi já treinador das categorias de base de Angola, né? Esteve, inclusive, no Mundial, que aconteceu aqui no Brasil, né? O Mundial Sub-17, que aconteceu aqui no Brasil, onde Angola mostrou ali muita qualidade, muitos jogadores interessantes, né? E ele sempre foi também meio que um garimpeiro da bola ali, né? Com relação à Angola, por exemplo, né? O Camavinga, que hoje brilha no Real Madrid, foi um jogador que ele quase conseguiu de fato trazer, né, para a seleção angolana, mas aí passou muito por uma certa desorganização. Assim, o Pedro Gonçalves é um cara que com o que ele tem à disposição, e aí eu não falo de elenco, eu falo de Federação Angolana, eu falo de organização do futebol angolano, organização da Federação Angolana, é um cara que faz muita coisa, né? Como você mesmo disse, ele é meio que um escudo da federação, é um cara que acaba absorvendo as críticas. Sim, a seleção angolana, antes da Copa Africana de Nações, deixava dúvidas, né? Às vezes até com futebol um tanto quanto pragmático, né? Aquela coisa assim, muito, às vezes um pouco desconectada da identidade do futebol angolano, né? Mas o Pedro Gonçalves consegue dar essa virada durante a Copa Africana, consegue trazer, né? Consegue fazer essa identidade do futebol angolano chegar no topo, né? Na superfície, né? Do próprio trabalho da seleção, né? E isso passa muito por um conhecimento do futebol local, do próprio Girabola, de contar com os jogadores do Girabola, não só na Copa Africana de Nações, mas durante o processo. Né? Isso passa também por ser um conhecedor de futebol, né? De futebol de base, né? E você vê muitas das vezes, né, Angola escolhendo jovens, né, ao invés de figurões, né, jogadores carimbados que poderiam estar aí jogando até hoje na seleção. Não, ele olha para jogadores que fizeram sucesso
há pouco tempo no mercado nacional em Angola, ele olha para jovens que estão se desenvolvendo fora de Angola, mas também dentro de Angola, né? E, enfim, e até muito interessante esse trabalho que continua, né? Não só no profissional, mas na base. Então, acho que essa virada do Pedro Gonçalves, ela é, passa pelos fatores de encontro com a identidade do futebol angolano e também tempo, né? As coisas às vezes demoram a acontecer mesmo, tem um processo ainda mais com ele, que olha muito para esses jovens, né? Começam aí a se desenvolver e começam gradualmente a entrar na seleção principal e vão seguir nesse caminho, né? E hoje Angola tem uma seleção até um tanto quanto jovem, né? Então, muito interessante nesse aspecto. Acho que passa por aí a virada do trabalho de Pedro Gonçalves. E aí, indo para os nomes, a gente tem alguns nomes interessantes, né? Porque logo depois que acaba a Copa Africana das Nações, a gente poderia pensar, agora Angola pode ficar pelo menos até a próxima Copa Africana das Nações ou até o fim das eliminatórias para a Copa do Mundo, vivendo desse momento que foi muito mágico para o povo angolano, né? A gente acredita, a gente viu a festa, inclusive lá em Luanda, como aconteceu tudo, a festa mesmo que teve, o Gilberto Gibelê, uma lenda já, né, do futebol africano e tal, campeão novamente com o Petro de Luanda. Mas a gente vai olhar as primeiras convocações pós-Copa Africana das Nações, e a gente vê nomes como o David Carmo, que era um cara que eu confesso que eu nem sabia que tinha origens angolanas, foi campeão, né, um dia antes do nosso vídeo, foi Sim. campeão da Conference pelo Olympiacos e etc. E aí a gente começa a ver o trabalho da scout, da comissão técnica do Pedro Gonçalves, né, e não é fácil convencer esses jogadores, né, que muitas vezes não pisaram em Angola, né, são filhos angolanos, certo, mas aí eu acho que tem aquela coisa de como a Copa Africana das Nações foi importante para esses jogadores aceitarem o projeto. E aí eu acho que é para a galera que tá nos assistindo, especialmente os angolanos, né, e os brasileiros, obviamente, querem saber o futuro de Angola, até o próximo ciclo da Copa Africana e Copa do Mundo, como é que a gente pode ver alguns nomes? Eu vou colocando alguns nomes na tela, na última convocação agora das eliminatórias africanas para a Copa do Mundo, e a gente tem alguns nomes que a gente pode debater. Mas o que eu achei interessante, Marcos, é que normalmente, obviamente, a diáspora angolana, quando a gente fala, normalmente a gente lembra de Portugal. Ok, tem vários, né, portugueses e tal. Mas dessa vez, os nomes encontrados pelo Pedro Gonçalves e a sua comissão técnica foram em países que não são países que a gente pensa. Vai lá na França, aí vai lá na Inglaterra. E isso que eu achei mais interessante, eu queria saber o que você pensa desse trabalho da scout, da captação da diáspora angolana pelo mundo inteiro. Eu acho que claramente o modelo que Marrocos adotou para a Copa do Mundo de 2022 mostrou que aquilo pode ser uma tendência, né? E aí tem os dois lados, né? Tem o lado do jogador que vai querer jogar em uma seleção africana para realmente voltar às raízes, às origens dos seus pais, né? Se conectar com as suas origens de fato, e a gente chama até isso, né, Luiz, de contra-êxodo, né? Se antes as seleções africanas perdiam os seus talentos, né, para seleções, para potências europeias, enfim, agora as potências europeias começam a perder a concorrência para as seleções africanas, porque esses nomes estão voltando, né, para suas origens. E também tem aquele lado do cara que é binacional, não consegue a chance dele numa seleção e aproveitar, né, de repente, um acesso mais tranquilo, entre aspas, às seleções africanas. A gente tem de observar esses dois lados. Mas no caso de Angola, você vai observar que são nomes garimpados, né? Assim mesmo, né? Como você disse, inesperados, né? Você tem o Inteca, né? Que tem origens aí também francesas, né? Que o Pedro Gonçalves vai buscar, né? Você tem o Benson, né? Que jogou no Burnley. Então você tem um jogador que estava ali na Premier League, né, e que o Pedro Gonçalves vê uma oportunidade, né? O mais interessante, assim, que eu observo, é que parecem, dentro da ideia do Pedro Gonçalves, jogadores, jogadores estratégicos, né? O Benson, por exemplo, que consegue jogar como, né, um extremo, né, dos dois lados,
né? É, você tem, né, o Inteca, né, é, ali um jogador de meio campo, né? É, meio atacante, na verdade, né, o Inteca, é, que, enfim, são, você tem jogadores estratégicos, e aí você tem jovens e você tem mais experientes, né? Você vai ter jogadores aí nos seus 30 anos que estão começando a ser incorporados. O Davi Carmo simplesmente encaixou muito bem na zaga angolana. Assim, foi um cara que chegou e eu consigo te afirmar que é um cara que chega para tomar a posição. É um cara que vai chegar para ser titular. E assim, é um zagueiro que vai ser titular na zaga angolana por um baixo nível? Não. Vai ser titular na zaga angolana pela qualidade que ele tem, inclusive a nível internacional. Até porque eu acho que um dos pontos principais desse processo de Angola, né, desse projeto de Angola, né, um dos setores mais fortes é justamente a defesa. Você tem muitas opções na defesa, né? A gente até vai fazer um vídeo sobre isso, né? Muito se discute sobre o Bastos, né, zagueiro do Botafogo, né, inclusive na mídia angolana. Mas assim, se você olhar para a quantidade de defensores que Angola tem produzido, principalmente zagueiros, pô, meu amigo, é um negócio absurdo. E ainda tem o Carmo, né, que encaixou muito bem nessa equipe e vem provando seu nível aí, né, a nível europeu aí, foi muito bem nessa campanha do Olympiacos na Conference League. Então, assim, você tem nomes que vão chegando e vão se encaixando e vão mostrando que são escolhas acertadas, né? O Pedro Gonçalves tem acertado muito há algum tempo nesse sentido e tem feito isso, inclusive, também na convocação da COSAFA, né? Então, assim, merece crédito. Acho que, assim, a partir do momento que ele chama um Benson, ele chama um Inteca, né? A partir do momento que ele traz aí o Sandro Cruz, a partir do momento que ele vai trazendo nomes que estreiam aí na convocatória de Angola, ele merece crédito pelos acertos, né, anteriores, e porque parece ser algo bem estratégico, não parece ser algo com nome. O cara que tentou o Camavinga, ele não tentou o Camavinga à toa, né? Por causa do hype do Camavinga lá, quando ele destruiu o PSG. Não, Pedro Gonçalves buscava o Camavinga muito antes dele chegar na superfície. Então, eu acho que o ponto é esse, né? Chegar aos talentos antes que ele chegue em superfície. Tem história que o Inteca é um jogador que começou a sua caminhada meio que tardiamente, 22, os registros, assim, você vê registro de 22, 23 anos, né, de registros dele participando, né, em ligas um pouco maiores. Então, assim, é interessante você notar isso, né, o olhar do Pedro Gonçalves para esses jogadores que estão na diáspora. Não é festa, não é bagunça, não, a chamada é estratégica, né, nesse sentido. Então, eu acho que merece crédito o Pedro Gonçalves, que já mostrou que tem um olhar clínico, né, para esse tipo de jogador. É interessante, né? A gente vê alguns nomes que Angola convocou, são os chamados binacionais, né, pós-Copa Africana das Nações. Só para a galera ter uma noção mais exata de tudo que a gente falou aqui: David Carmo, do Olympiacos, Manuel Benson, do Burnley. O pai dele já tinha jogado na seleção de Angola também, interessante, né? O Randy Inteca, como você bem mencionou, do Rayo Vallecano, atacante. O Joseph Ndoukidi, do Metz, da França, né? O principal formador aí, um dos grandes projetos aí do futebol francês, que recebe muitos jogadores do Senegal. O Joel da Silva Kiala, esse cara do Hertha Berlim, é um cara que, se não me engano, tá jogando na base do Hertha Berlim ainda, da Alemanha. Tem 20 anos de idade e é zagueiro. Então, assim, a gente está vendo uma preocupação também, Marcos, justamente com isso que você falou, a questão da defesa da seleção angolana. O David Carmo, um cara mais experiente, obviamente, e aí tem o Joel da Silva Kiala, que é um cara que está na base ainda, já foi captado na base do Hertha Berlim, lá na Alemanha, e já aceitou representar Angola. E aí tem o Sandro Cruz, como você bem mencionou também, e certamente quando um cara que tem 20 anos de idade, tem origens angolanas, mas que viveu sempre na Alemanha e que ainda joga na base de um time, de um clube alemão, cara, com certeza o efeito foi a Copa Africana das Nações. Assim, não tem outra. Claro, tem a questão do sangue angolano, africano, óbvio, mas quando você vendo uma seleção tão competitiva assim, no principal torneio de Copa Continental, cara, você vai ficar
pô, eu quero participar disso aí também, cara. E ainda mais a seleção de Angola, né, cara? Teve um clima muito diferente. Repito, para mim foi o melhor futebol jogado da Copa Africana de Nações. Não ter vencido foi apenas um detalhe. E, Marcos, eu queria até citar para a gente colocar uma questão sobre as eliminatórias africanas para a Copa do Mundo. Angola tem um jogo contra Camarões e antes tem um jogo contra Eswatini. E aí, vendo esse vídeo, até pra galera que tá assistindo, para além dessas rodadas eliminatórias, porque a gente tem ainda eliminatórias pra Copa do Mundo no ano que vem também, então esse é um vídeo atemporal, né? Vai servir até pelo menos a próxima Copa do Mundo, porque a gente tá falando sobre geração, projeto de captação. Mas como é que você vê as possibilidades de Angola conquistar uma vaga pra Copa do Mundo, se não for uma vaga direta, pelo menos ficar entre os melhores segundos colocados? Lembrando que Camarões está em crise, né? Então tudo é possível também. É, a Angola está num grupo equilibrado, né? Que, como você disse, tem Camarões, mas também tem Cabo Verde, né? Cabo Verde é uma seleção que vem evoluindo muito, né, nos últimos anos, talvez a seleção que mais evoluiu no futebol africano, né, nos últimos anos, nesse sentido, assim, se a gente pegar o ponto de partida e aonde chegou, né? Como se coloca hoje diante dos adversários. E tem Angola, que tem uma boa geração de jogadores, você tem uma boa geração que está por vir ainda, né? Acho que a lista de convocação para a COSAFA mostra isso, e você tem ali Camarões, como você disse, em crise, mas Camarões é aquela coisa, tem uma camisa pesadíssima do futebol africano, né? Enfim, e até quando se diz respeito à Copa do Mundo. Vai ter a Líbia também, que é uma seleção que complica muito para os seus adversários, principalmente jogando de mandante, que joga um futebol muito interessante. Então, assim, a Angola não tem um grupo fácil, mas justamente por não ser um grupo fácil, ser um grupo extremamente equilibrado, é que a gente pode vislumbrar algo para a Angola, né? A gente pode, por exemplo, a Angola pode muito bem terminar essa rodada aí na liderança, né? Vence os seus dois jogos, né? Camarões vai pegar Cabo Verde antes, né, e depois pega Angola. Se vence os seus dois jogos, conta aí, de repente, com algum tropeço da Líbia também, pode terminar na liderança, entendeu? Nessas duas rodadas que vem por aí. Então, assim, não é nada absurdo. Mas, assim, uma vaga de playoff também não é absurdo. No caso, né, para disputar aí uma vaga depois nas repescagens mundiais. Então, assim, eu vejo Angola com possibilidades, não é um grupo inacessível, não é um grupo impossível, porém, o fato dele ser equilibrado coloca essas duas possibilidades muito próximas, né? De que pode sim acontecer, pode até conseguir a vaga direta, né? Angola já conseguiu a vaga direta num cenário muito mais difícil, que foi 2006, né? Num cenário de eliminatórias muito mais difíceis, não só em termos de fórmula, mas em termos do próprio país, que tinha acabado de chegar à paz, né? 4 anos antes. Então, assim, acho que Angola já conseguiu vaga num contexto mais difícil. Por que não nesse contexto que se apresenta com mais opções, tanto com relação à seleção, quanto com relação ao país, quanto com relação ao formato das eliminatórias? Então, assim, eu vejo boas possibilidades. Eu vou cravar, vai para o Mundial? Não, impossível a gente fazer isso num grupo tão equilibrado. Mas que tem chances e tem boas chances, não é loucura nenhuma, né? De repente alguém pode pegar esse vídeo lá né, perto da Copa e falar assim, ah, ele disse que vai. Não, não estou dizendo isso. Estou dizendo que as chances são boas. As chances de Angola são, sim, muito boas de chegar ao Mundial. Pode não acontecer, pode não acontecer. Mas o que a gente observa do cenário da própria seleção, dos jogadores que tem, dos jogadores que virão, né, e do próprio grupo em si, eu acho que Angola tem, sim, chances de estar nos Estados Unidos em 2026. E no México e no Canadá também, né? Meu amigo Marcos, primeiramente, muito obrigado pela participação aqui. Só lembrando também, né, que a Cazé TV, para quem está assistindo antes ainda, né, a Cazé TV transmite, se eu não me engano, Angola e Camarões, né? Pelo menos aqui no Brasil, tá como programado ali no YouTube. Então, para quem está no Brasil, pode assistir. Os angolanos sempre dão um jeitinho também, quem sabe pode assistir pela Cazé TV, porque eles sempre aparecem, né? Então, dão um jeito de assistir. Eu queria saber quais são as tuas dicas aí, se quiser soltar alguma dica, rede social, fica à vontade aí. Luiz, obrigado. Tá sempre bom estar aqui, sempre bom estar junto com você, né? A gente já está junto aí em tantos projetos, em tantas empreitadas, e é bom estar aqui, né, na Casa do Futebol Africano no Brasil. Enfim, você sabe o quanto eu admiro o teu trabalho, respeito o teu trabalho, falo isso direto para você.
né? Então, assim, está no canal da maior autoridade de futebol africano no Brasil para falar de Angola, para falar de uma seleção que me é muito cara, de uma seleção que eu acompanho muito, que eu estou sempre ligado, é muito bacana. Então, assim, sigam aí nas redes sociais, né? Me sigam nas redes sociais também. Procurem lá no Twitter, uma boa dica também, o @passevertical, né? É, craque na análise sobre Angola também, né? Ele que é angolano, né? O pessoal é muito interessante lá para acompanhar. E, enfim, sigam aí, né? Assistam os jogos das eliminatórias. Parece que no FIFA Plus também você pode assistir todos os jogos. Então, né, o pessoal quiser assistir, por exemplo, Angola e Eswatini, vai ter aí a possibilidade de assistir não só o jogo de Angola. Então me siga lá, esse @ que tá aí serve tanto para Twitter quanto para o Instagram. Então me siga lá e vai, a gente vai conversando aí sobre futebol angolano, sobre futebol africano, sobre futebol em geral. Valeu, família. Até o próximo vídeo. Cara, chegou aqui, deixa a curtida, cara. Não vai cair o dedo se deixar a curtida aqui. Vai ajudar o nosso conteúdo independente chegar em Angola, nos angolanos também. Os angolanos, compartilha aqui, cara. Soco no like, como diz o Bruno Cantarelli. Um abraço, até o próximo vídeo e fé!